cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Once I never could have hoped to win, you're starting down the road leaving me again. You made were meant to cut me down. And if my love was just a circus, you'd be a clown by now. No, I'm still standing better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. Está vendo a confusão que é viver no mundo da desprodução. Maior desafio do dia. Ideia. Então vamos lá, tudo começou quando a gente descobriu que no dia 12 de novembro, não, dia 12 de outubro, a Ozilane fez aniversário. Ozilane não tem nada a ver com a história, esquece ela. Uhum. Mas em novembro, Tatiane faz aniversário. Lembra desse nome, Tatiane, 12 de novembro. Agora, em dezembro, Cláudio faz aniversário no dia 19. Isso. Imagina vocês, Cláudio é um cara que com certeza trai a mulher. Cláudio, nunca pensei nele dessa forma. Será? Agora imagine vocês, depois de 5 anos, Cláudio e Tatiane, Cláudio divorciado, ficou junto com a Tatiane, os dois tiveram um lindo filho de 4 anos, e a gente manda esse vídeo.
Cláudia, Tatiane, nós inventamos esse mundo. Beijo pra vocês, Cláudia e Cristiane. Eu sou o cara.